Perder não é uma opção e o Flamengo vai encarar o Vasco no clássico dos clássicos dos times cariocas. Nos bastidores da decisão desse classicão maroto que pode nos dar liderança, craque Nel e Pedro combinam as jogadas de gol do time. E sejam bem-vindos, rapaziada, a mais um episódio do Moleque Craque Garoto Nel. Tá curtindo a série, o esquema de sempre, voadora no like, bora bater 700 pra desbloquear o próximo episódio. E a gente vai numa sequência insana com o moleque, rumo ao título de The Best. O melhor jogador do planeta, quem sabe, ou nessa temporada ao menos, o melhor jogador da América. Já pensou que maneiro? Tá curtindo então? Deixa o like, siga lá no Instagram, vire membro para ter acesso aos vídeos antecipado. Normalmente tem 5, 6, 7, 10 vídeos antecipados e você talvez quer assistir, tá perdendo tempo por apenas R$1,99. Estamos aqui com o melhor patch do momento para PES 2021, 100% atualizado, Google's Patch, links na descrição, seja com PES junto, seja só o patch e várias outras opções para a galera do console com Option Files e também patches e Option Files Legends. Tem também o PES 2017, tem também o patch para o PES 2013, EAFC 24, FIFA 23, uma insanidade de coisas maneiras, confira a descrição. Autorizou, hein? Bola rolando e moleque, craque, garoto, né? O segue com o nariz quebrado, tá ali com a máscara para fazer aquela proteção. Aí já tem bola pro Cebolinha, moleque garoto, né? O pediu, devolveu pro Cebola, posição legal, pintou o gol, tá dentro. Que defesa ridícula, velho. O Vasco tá tirando, hein? Caramba, olha só que facilidade, cara. A gente meteu o passe ali, o zagueiro ficou comendo mosca. E um outro zagueiro deu condição pra 3, 4 jogadores do Flamengo. Tentaram fazer a linha de impedimento ali, a chamada linha burra, e realmente ela foi muito burra. Vamos pro escanteio, galera que curte o Geração Gamer 3, o nosso terceiro canal que é focado 100% em EAFC 24. Tá ligado que o garoto, nosso moleque, o Júnior Nanico, joga no Vasco. Será que ele vai entrar em campo aqui? Será que teremos craque Nel versus Nanico? Olha a bola chegando, Cebolinha. Oh, Cebolinha. Puxa o bonde, puxa o bonde. Tabelinha vai fluindo. Olha o Pedroca, abriu o jogo, moleque craquinel no domínio, vão pra dentro dos caras, fez uma gracinha, tentou entortar ali, ainda com ele, Flamengo dominando e sofrendo falta. Garoto Nel vai puxar o lançamento, tomou uma pancada, mais uma senhora pancada, o Bandeirinha deu a falta, só que o juiz deu vantagem. Aí ele conta um certo tempo, né? Esse tempo acabou, não tem mais vantagem e a gente foi prejudicado com o lance. Bola chegou no craque. Vamos lá, garoto Nel. Liga o modo turbo, tem espaço, tem muito espaço para correr na linha de fundo. Vai, garoto. Esperou o toquezinho dele pra gente ganhar o escanteio. Só que não teve nem escanteio, nem lateral. Mas fim de jogo. Vencemos mais uma e era o clássico, né? Pra dar uma motivação extra pro nosso time. Bora lá, moleque Nel. Partida contra a Chapecoense. A gente já começa fazendo o quê? Tentando a jogada. Só que os caras não dão sossego, né? Você chega pertinho ali, já tem falta. Já tá todo mundo marcando. O moleque tenta escapar aqui. O Mancha tá em cima. Vai, moleque Nel. Tem... Que isso? Toca a bola o Flamengo. Vai chegando pro cruzamento. Tentou, só pensou, né? Daqui a pouco a gente confere a artilharia e seguimos! Seguimos em segundo. O Bragantino venceu de novo. Domina o craque. Abriu ela pro Arrasca. Sobrou, craque Nel! Craque Nel! Tentamos tirar ali, mas batemos muito em cima do goleiro. Grande defesa também, né? Aí o Latera vai sobrar. Moleque Nel pode experimentar do meio da rua. Vamos soltar o foguete! Se abre espaço, a gente manda, irmão. Não tem dessa de querer chegar dentro do gol, não.
Flamengo vem. Arrasca. Bola pro Pedro. Olha o gol contra! Que gol contra! Que gol contra! Bizarro, mano! Incrível isso! Olha só a jogada. Aí o Arrasca lançou pro Pedro. O zagueiro foi cortar e cobriu o goleirão. Flamengo 1-0. Chapecoense no ataque. A tabela dos caras é envolvente e deu certo. Com dois marcando, os caras não tiraram. A Chape empata o jogo. Recebe Garoto. Já vem ajeitando com Arrasca. Olha o Pedroca ali. Tem a passagem do Ayrton. Toca no Ayrton. Tocou pro craque. Né? O Rede! Gol do Flamengo! Dele! Craque Neo! Na jogadinha, eu acho, mano, que o Arrasca tentou no Pedro. Só que aí a gente tava passando no meio do caminho, ó. E é isso mesmo. Ele tentou o passe pro Pedro. Bola lá dentro. Fim de papo. Vitória do Mengão. Um gol contra cabuloso. Um gol do craque Neo. A Chape tentou dar uma apertada no jogo. Mas esse moleque aí tá em grande fase. Mais uma vez o craque do jogo. É o que eu tô falando, mano. O Bragantino não tropeça. Incrível, velho, a fase dos caras. E a nossa também, né? Mas vamos seguir sonhando e tentando. Agora a situação do time que nos revelou, o Amazonas, ela é gravíssima. Já tá na lanterna disparado. E na artilharia aí do brasileiro, o moleque Neo perdeu espaço, hein? Olha só o Negueba do Botafogo de Ribeirão Preto. O cara nos passou na artilharia 14-12. Já na Libertadores saiu o sorteio, o craque Neo caiu pra terceiro, né? Tá em terceiro aí na artilharia também. A gente tá buscando. E o sorteio deu Mengão versus Galo. Vamos pegar um time brasileiro aí nas quartas de final. Tem o Inter e Palmeiras também. Todos brasileiros se enfrentando. Garantia de ter dois nas semifinais. Arena MRV com esses detalhes, com esse mosaico, esses foguetes todos subindo aí coloridos. E ainda o desenho do Galão, o personagem, né, o mascote do Atlético. Isso você só encontra nessa qualidade 4K com todos esses detalhes aqui no Google Spot. Se confere, mano, tu tá perdendo tempo. Tem um PC gamer aí e vai se divertir com esse gráfico absurdo ou joga o Option File nos consoles. Mengão malvadão, vem de tabela, craque Neo pro Pedroca. Mano, mas o Pedro é impressionante, velho, ele não tenta tabela. Quando é o Gabigol ali, ele devolve, o Pedro não. Você tocou, ele bateu, não tem dessa. Ele é artilheiro, né? O cara quer ser o centroavante goleador. Vamos. Protegendo a moral. Tem opção, tem dois, tem três. Os caras... Nossa senhora, mas não dá nem pra respirar nesse jogo. Olha o Flamengo pegando de novo. De La Cruz, Ayrton, craquina. Craquinel. Escorregamos, mano, na hora do chute. Saímos aí com o Galo na Libertadores, mas só avisando pra quem não percebeu, é campeonato brasileiro esse jogo. Ainda não é o da Libertadores. Olha o craque, tentou, rapaz, ajeitou bonito, buscou o ângulo! Se fizesse esse gol, mano, se fizesse, rapaziada. Olha só o elástico que a gente ameaçou ali, mas foi mais pra ajeitar, né? A gente deu o elástico, ajeitou pro chute e passou raspando o ângulo do goleiro Gabriel Delfim. Aí o craque domina. Vamos puxar agora na ponta pro Mateuzinho. Pediu bola, ele mandou pro Pedro. Pedro perdeu. Tá ali o Gabigol, entrou agora, rolou pro craque Neo. Não vai pra rede essa chance. Com o Gabigol a tabela funciona. Só que aí o craque Neo chegou chapando ela de lado. Pegamos muito embaixo. Ai, velho, esse gol não sai. O Galão da Massa chegou com o Hulk de frente com o Rossi. Ele tremeu. O Malvadão tenta o contra-ataque. Vamos que vamos, vamos acreditar, rapaziada. É no fluxo. Bola, Gabi. Gabi, craque Neo, craque Neo, craque Neo! Gol do Flamengo dele! Sim!
Vai que é tua. Aos 45 do segundo tempo. É o que eu falo. Quando o Gabigol entra em campo, ele tabela, velho. Gabigol e Craquinel, a melhor dupla do Campeonato Brasileiro do futebol mundial. Eu não sei, mas o brasileiro aqui, a gente é a melhor dupla. Se deixar mais o Gabi aí com o craque, vai sair mais gol, mano. Vai sair mais gols. E vamos ter mais uma puxada de contra-ataque aí com o moleque Nel. Ele vem carregando, vai, invade a área, garoto. Vai pra cima. Tenta, abre espaço, protege, cava, manda pro Ayrton. Eu protegi o máximo que deu, já imaginando talvez um pênalti. Mas não acontece. E fim de jogo. Mais uma vez, craque Nel decidindo. O Gabi merecidamente sendo eleito melhor em campo. Porque ele deu assistência desde que ele entrou no segundo tempo. O time mudou, né? A gente jogou bem melhor. E no Maraca temos mais um jogo. Só avisando que o Bragantino venceu de novo. 1-0 para cima aí do Corinthians. A gente segue em segundo. E agora é lei do ex. O garoto Nel enfrentando aí o time que o revelou, que a gente tem um enorme carinho. E obviamente a torcida também, né? A torcida do Amazonas é apaixonada pelo moleque. Gente, tabela, tô contigo, só rola. Aí o Gabi passando, esperando o craque Nel entre as pernas. Essa dupla não, irmão. Essa dupla é a melhor do futebol brasileiro. Gabigol bota na rede. Aí o abraço com o craque Nel, Ayrton, Ayrton Lucas. A dupla mais insana. Não dá, velho. Não dá pra bater de frente. É a tabelinha que funciona. O passe maroto entre as pernas do zagueiro. E o craque Nel já tenta embalar, puxar o bonde. Vamos experimentar daqui. Soltou uma cacetada. Raspou aí no camisa 14. Gabi, que bola do Gabi pro Ayrton. Pintou o segundo. A gente vai amassando o Lanterninha Amazonas. Mas com aquela dor no coração. Aí o craque Nel dominando essa. Marcação tá vindo em cima. O craque aproveita a velocidade. Deixou marcação ali na linha de fundo. Vamos lá, craque Nel. Oi, olha a finta do garoto. Puxou a cavadinha. É escanteio. Boa jogada aí do garoto. Vamos ver na cobrança. Flamengo encosta aí com o De La Cruz e o Gabi. E o craque Nel vem junto, né? Porque, vocês vão mandar na área. Fez todo mundo vir aqui. Olha a bola sobrando. Nossa, velho, já tava querendo emendar ela pro gol. Moleque dominando, tem uma rasca do lado. Vamos tocar. Aí o uruguaio tem o Ayrton, tem o Gabi, tem o Craquinel. Craquinel, chamou, arrasca, Gabi, vai Ayrton, vai arrasca, vai craque Nel. Tinha tudo pra bater com a perna esquerda, ele quis chutar com a direita. Tá aí o fim de jogo, vitória por 2-0, a gente não faz a lei do ex acontecer, mas vencemos mais uma. Tá aí o Gabi, mas também uma vez sendo eleito craque do jogo. Eu vou te falar, velho, o Red Bull Bragantino foi programado pra não perder, venceram de novo. E agora na tabela tá ali certo, ó, vamos pegar o Furacão, depois teremos o primeiro jogo das quartas de final diante do Galo aí na Libertadores, e no próximo episódio teremos os dois jogos, né, o primeiro e também o segundo pra ver se a gente chega em mais uma semifinal, lembrando que a última Libertadores a gente chegou com o Amazonas até a decisão, mas acabou sendo vice. Garoto segue nos 81, a gente tá focando agora só pra evoluir, ele tá com uma expectativa de subir em breve, quem sabe aí nos próximos dias, é o que a gente imagina. Esse aí é o Google's Pet, o melhor do mercado. Curta ali, compartilhe, olhe a descrição desse vídeo, caso você se interessar, eu recomendo sempre. Eu não sou criador, eu não sou nada do Google's Pet, mas é o pet que a gente usa, tem que dar valor para os criadores, obviamente está aí na Hotmart para você comprar com o menor preço possível do mercado, tanto o Hotmart aí com o Option File também, com o Pet Legends, com o PES 2017, tem muita coisa insana. Confiram, tamo junto, é nóis e até mais!